Maia não considera aqui área de risco? Não, então, os critérios ninguém nunca conseguiu entender. Porque tem gente que está dentro do rio, está em área verde, quer sair, e tem gente que está longe, que a casa não foi atingida, que não sofreu com a enchente, está na área de exclusão e ele queria tirar. Só que muita coisa foi revista a partir da luta do pessoal aqui. Por exemplo, a dona Marlene conseguiu casa lá em cima, mesmo sendo na área verde, porque na verdade ela não tinha onde morar, a casa dela era aqui onde a gente está. Aí ela conseguiu casa lá em cima. E a Elisângela também, que o tempo, desde o início, ela falou, não vou sair, minha casa eu fiz com suor, eu não sofri enchente, eu não estou em área insegura. E no final o INEA deixou ela ficar, porque aí depois você vai ver que foi fazendo curva. Onde era interessante para o INEA, ele mudava as áreas. E a maioria da população questionava os critérios. Eles conseguiram fazer um milagre, eles conseguiram deixar quem queria sair e tirar quem queria ficar. E 7 casas foram derrubadas com a chuva. Ali, aqui sofreu muito porque lá em cima é o que eles chamam de cantagalo, tem pedras que rolaram lá em cima e tal. E as pessoas já fizeram 7, 8 cadastros e para o INEA elas não existem, não está no mapa deles, não consegue visualizar esse povo aqui. E o último episódio é que uma pessoa passou mal, eles vieram aqui socorrer e a ambulância caiu no rio. A gente faz, tem uma comissão municipal de chuvas, né, que é presidida por um vereador daqui. Nessa comissão o INEA vai, o INEA frequenta. E foi nela que ele chegou a falar, não, mas a comunidade do Borges, que são essas famílias aqui, que 6 casas foram arrastadas, uma senhora morreu. A comunidade do Borges pra gente não existe, a gente não conhece, não está no escopo da obra do INEA. Então, a gente trabalha com eles aqui, já fez um diagnóstico socioambiental, conseguiu trazer o Ministério Público Estadual aqui. Aí só depois que eles vieram aqui, pisaram um pé aqui, que as coisas começaram a andar um pouco mais. Então, elas estão conseguindo fazer, uma das senhoras acharam os cadastros delas, porque elas fizeram um cadastro na CETRAC Municipal, na Secretaria de Assistência Social Estadual, no INEA, só que esses cadastros aparentemente sumiram. Então, as pessoas ficaram invisíveis durante esses 3 anos. Agora a gente está lutando para tentar trazer essa comunidade para o escopo dessas obras, né? Para os cadastros, para o aluguel social, para as moradias populares. Eles todos trabalham para uma família latifundiária aqui, né? Que são os Capo. Então, uma das coisas que o INEA falava para eles e que parece que outros órgãos públicos falavam é, não, vocês estão em área particular, então não é problema nosso. Vocês têm que resolver isso com o patrão de vocês. Vocês não estão no escopo da nossa obra. Como é seu nome todo? É Cecília.